ficando tudo mais calmo, começou uma leve abertura. E aí, disso que veio falar o Vitor hoje, e tal do mosquitinho conhecido nosso, faz é tempo. Já ouviu falar do tal do Aedes aegypti? Isso. Já deram tudo que foi nome pra ele, mas eu brincando com Aedes aegypti. Não, aegypti. Vitor, seja bem-vindo aqui ao Tendência Entrevista. Hoje aqui no nosso estúdio, tá improvisado o estúdio, porque estamos mudando os estúdios. Mas o Vitor tá aqui conosco, com o papo aqui, os fios aqui, mas tá dando mais ou menos certo. Estamos em casa. Estamos em casa. Primeiramente, Cláudio, obrigado. Tendência, né, que poder explicar um pouquinho o nosso trabalho. E como tu disseste no início, a pandemia veio, né, pegou todo mundo de surpresa, não teve uma receita de bolo, né, ó, faz assim que vai dar certo, a gente veio se adaptando, né. O que a gente presenciou foi que, o que a gente constatou, né, foi que a vacinação, ela serviu mesmo para diminuir os casos, utilização de máscara, distanciamento, todos esses foram mecanismos, né, sanitários que ajudaram a combater essa coisa. A gente ainda está, tem alguns casos, e é uma coisa que vai ser presente, é importante as pessoas saberem que a pandemia, não digo a pandemia, a Covid-19, ela não vai acabar, né? A gente vai seguindo tendo alguns casos na nossa sociedade e a gente vai só administrar, vai ter medicamentos futuramente, a vacinação vai continuar, né? Os cuidados, é importante, tu resfriado na unidade de saúde, eles vão te fazer o teste, se tiver com Covid, tu vai ser botado em isolamento. Então, assim, essa situação da Covid-19, ela vai persistir, assim como a gente tem a gripe, a gente tem febre amarela, né? Essas doenças, quando elas tiveram suas pandemias, né, ela, depois elas simplesmente continuaram, né, e só foram tratadas, né, do modo operante diferente. O que a gente vem aí após o mês de fevereiro, uma demanda de baixa em março. Então a gente vem com uma série de flexibilizações nos comércios, né, em plena atividade, e a gente teve a derrubada da utilização da obrigatoriedade das máscaras, né? Que para nós, no primeiro momento, a gente ficou meio receoso, mas depois a gente viu agora que os casos não aumentaram, as pessoas estão mais cuidadosas, né? As pessoas que estão com algum resfriado, né, têm procurado sair, têm procurado atendimento. E o que a gente tem neste momento, após a pandemia, que a gente pensava, agora vamos dar uma relaxada, vamos trabalhar, a gente começou com uma coisa, como eu tivesse dito mesmo, que foi esquecido, né, pela população, de certa forma, aqueles cuidados, né, que foi a função da dengue. Né? E a gente vê agora mais uma vez os municípios do litoral norte enfrentando o combate à dengue, e o combate, ele é, assim como a Covid-19, de uma forma individual. O meu cuidado na minha casa, cuidar as plantas, os vasinhos de flor, botar uma areinha ou botar água sanitária nas bromélias, a limpeza regularmente das calhas, né? O asseio do seu pátio, para a gente combater, porque o mosquitinho da dengue, ele precisa de uma simples tampinha de garrafa com água para ele depositar os seus ovos. Então, é importante a gente fazer essa vistoria pelo menos uma vez na semana no nosso pátio, para ver se a gente não está criando possíveis criadouros, né, para depois, posteriormente, ter um foco. Para se ter uma base, a população saber qual é a realidade do litoral. Eu peguei três municípios que são vizinhos de Tramandaí, os dados, assim, para o pessoal ter noção, que é uma coisa que está bem presente. A gente agora, possivelmente, esses números vão aumentar, porque as equipes estão mais conectadas e afinco nesse trabalho de busca de dados, né? Osório, em três casos suspeitos, já se mostrou um alerta. Tramandaí, nós contamos com 7 casos suspeitos e casos, 4 casos que são confirmados, mas são pessoas que vieram de fora, né, estão em Tramandaí, né, tem casos aqui também. E em Belém, 3 casos confirmados, 2 que estão saindo do próprio município, que daí sim, se já é uma época, tem um sintoma positivo, né, e tem 24 casos suspeitos.
Então, uma grande, para se entender território de imigração, Imbé, Camatari, Osório, tem um cruzo de pessoas, cruzo grande, de transporte público. Tem. Nós interagimos muito uns com os outros. Então, assim, Imbé tem também, não. Se Imbé tem, tem um pouquinho de Camatari também. E até para o pessoal entender, o mosquito em si, ele não nasce com os vírus, né? A não ser que ele, em algum momento, a fêmea pica alguém positivo, e aí depois os ovos dela começam a ser positivos, e aí sim, quando for picar, já está transmitindo a dengue. Então, por isso é importante falar a forma de combate, eliminar os riscos, né? As piscinas, nós estamos fazendo agora um levantamento em piscinas que estão em situação de abandono, notificando os proprietários no primeiro momento, e posterior, se os proprietários não realizar essa limpeza, nós vamos autuar, mandar esse proprietário. Vamos na próxima semana, né? Primeira ponte passando, a gente contratou uma empresa que vai fazer imagens aéreas daqueles imóveis que a gente não consegue adentrar, porque são imóveis em zona de veraneio ou casas abandonadas, e o agente não consegue, ou tem muro, ou outras situações. Vai ser feito um sobrevoo, identificando esses locais, para aí sim a gente conseguir também eliminar esses focos, né, que são as piscinas e outros criadores, como caixa d'água, aberta, né, qualquer um desses. Não são só essas doenças que assustam ou que preocupam a defesa sanitária, tem outros males também que preocupam, né? Por exemplo, os animais maiores ou menores, uma mulher, cavalo, né? Ainda a raiva animal, que é uma coisa que é uma constante, né? E o recolhimento dos animais na rua, que passa lá para vocês também. O cara vem no verão na praia, vem um cachorrinho bonitinho para brincar da família da margarina norte-americana, vai embora e o cachorro vira uma propaganda do terrorismo no Afeganistão, caminhando magro pela rua. Muito a realidade dele. E ele fica aí. Esse tipo de coisa também é uma coisa que tem que conscientizar o pessoal que está fazendo. Pois, a gente tem, né, associado à vigilância, né, o canil municipal, né, que é onde tem um centro de zoonose, a gente faz um controle de zoonose, de natalidade dos animais, a gente tem um problema de castração. Mas o caso que tem, não é uma particularidade de Tramandaí, começou em 2019, 20, alguns casos aparecendo, que é bem alarmante até, um alerta para a população, é o caso da esporotricose, que é uma doença, é um fungo. Geralmente é o fungo do jardineiro, que se chama. Tá com gato. Tá com gato. E a gente tinha casos isolados, onde a gente prestava um atendimento, dispensão, em uma determinadas regiões de Tramandaí. E neste momento, a gente já tem diversos bairros da cidade e um número expressivo de animais contaminados, né? E muitas vezes as pessoas confundiam esse animal com uma orelha ou a cara desfacerada com algum animal. Ah, foi atacado por um cachorro. Ah, foi na briga de gato. E aí mexia e continuava com aquele bicho de convivência dos outros animais e foi criando uma contaminação generalizada. Hoje a gente tem, como eu disse, praticamente todos os animais e nós tratamos hoje mais de 500 animais, né, onde tem um atendimento veterinário, distribuição de medicamento, para tentar combater esse fungo, né, que passa também para o humano. Então, assim, se você tem um animalzinho que está com feridos, pode procurar a vigilância sanitária do seu município para tentar algum, junto um auxílio, né, e até uma orientação. A gente tem agora alguns casos que as pessoas estavam com seus animais, não fizeram um isolamento, e agora contraíram a doença, estão com feridas na pele, no rosto, nas mãos, né, e é bem perigoso. A gente já tem alarmas já de Imbé, em vários casos, Cidreira, Osório, Capão, Xangri-Lá, vários municípios do litoral estão já identificando essas doenças nos seus animais, né, e estão agora criando alguns problemas nossos, como já tínhamos elaborado um formato de trabalho, a gente repassou para os demais municípios para tentar se adequar, pois é, tudo é novo, né, e a gente vem vindo trabalhando e conforme vai surgindo essas problemáticas, a gente vai criando a solução, como eu disse antes, a gente não tem uma receitinha de bolo, tal coisa, mas faz assim, a gente vai se adaptando. Mas, realmente, as doenças dos animais, né, as zoonoses,
podem trazer uma interpretação aos humanos, nós estamos trabalhando com um olhar mais crítico, a função da raiva, né? A gente, os animais que hoje vão ao canil, todos são vacinados, né? Sinabolas, pago, e também da raiva para evitar uma problemática. Isso todos os fungos têm fungo? Não. É o fungo, ele tem um tratamento, só que é um tratamento longínquo, né? Para ser uma ideia, um animal aí, em média, 6 meses tratando, então é bem cansativo aí. Às vezes o pessoal trata ali os primeiros 30, 45 dias, vê uma melhora do animal e para aquele tratamento, e depois o animal retorna. No ser humano também. No ser humano também, é um pouquinho menos o tratamento, né? Ele demora um pouquinho mais a se manifestar no humano, geralmente dá nas regiões das mãos, por isso que ele é muito chamado fungo do jardineiro. Mexendo na terra, tu acaba pegando, começa nas regiões das cutículas, vai indo, aí às vezes a gente coça o rosto, aí pega do rosto. Então tem que se cuidar bem isso. Se você tem algum animal que tenha este problema, e se qualquer sinal de ferida, tem que procurar um atendimento de saúde. Um atendimento de saúde. Vem aí a festa do peixe. Vai ser já mais, no, quer dizer, mais normal, né? Vamos conseguir fazer uma festa do peixe normal, Vitor? Temos condições sanitárias agora? Se tudo continuar assim, as condições sanitárias vão deixar o comerciante trabalhar, o secretário Rojoel desenvolver a festa, a cidade fazer? Eu acredito que sim. Assim, o que a gente tem que aprender, claro, tem as pessoas que ainda seguem temerosas, né, com uma futura onda, né, mas o que eu acredito é que agora chegou o momento da população retomar, né, a sua vida, o seu cotidiano e as atividades, e com isso, obviamente, a cultura, né, e o turismo para fomentar a nossa economia. É uma festa importante para o município, a gente já esteve reunido já demais órgãos, nós, Secretaria de Saúde, Vigilância Sanitária, Secretaria de Obras com suas atividades, os próprios Secretaria de Turismo, a da Fazenda, para junto, né, a gente conseguir construir uma festa que abranja, obviamente, a função econômica, abranja a função socioeconômica, mas também a questão de saúde. A gente vai estar aí presente toda a festa, vamos utilizar os nossos trailers para estar lá diariamente, orientando caso alguma situação, realizando algum atendimento, né, de saúde. E também a gente já posterior a gente vem cobrando algumas medidas que são de melhorias no parque, que já estão sendo agora realizadas. Também estamos cobrando que as políticas sanitárias sejam abrangidas. Então a gente vai ter muita função de totens de álcool gel, sabe? Quem quiser máscara utilizar, a função da carteirinha de vacina. A gente está tentando conciliar para que tenha a festa, né? Mas que seja uma festa segura para todo mundo. E a população, eu acredito que agora nesse mês, começa dia 29 de junho, se eu não me engano, como estamos aí há 2 anos, exatamente 2 anos sem ter essa festa, eu acredito que vamos ter um grande público em massa, é, né, uma festa típica, tem prato típico, né, e eu acredito que a população vai comparecer e vamos conseguir realizar aí com muito sucesso. Muito bem, secretário Vitorília. Qual é a recomendação do momento mais urgente da turma da Defesa Sanitária? A linha de frente. Tivemos aí a primeira... nós estávamos comentando na última semana, 2 anos, né, à frente da, à frente de uma pandemia, né, a caráter de, nunca ninguém vivenciou isso. Não. E trabalhamos aí a equipe em si, e agora a gente freou nossas atividades frente à pandemia, mas não frente à vigilância em saúde. Então a gente segue retomando os cuidados. E aí a gente conseguiu retomar diversos outros projetos que estavam parados em stand-by e agora estão retomando. Função da educação, que a gente tinha antes palestras junto à nossa rede de ensino, e a gente está retomando. Então hoje eu peço aqui bem uma alerta à população para esses casos agora. Tivemos a pandemia, Covid-19 ainda presente. Sigam os seus horários. Quando estiver com casos respiratórios, algum sintoma de gripe, põe a máscara, vá a uma unidade de saúde, peça para fazer um teste. Quando
tiver sua carteirinha de vacina, atualize frequentemente, procure, nós estamos ainda com todas as salas abertas. É o município que possui 7 salas de vacina, um dos municípios com mais salas de vacina do litoral norte. Também, mas o principal alerta que fica hoje é sobre o mosquito Aedes aegypti, sobre a dengue, que está de novo no litoral norte. E a gente hoje não tem os mesmos mecanismos e recursos que tivemos na primeira, eu creio que em meados de 2006, 2005, que nós tínhamos grandes equipes trabalhando. Dificilmente isso nós vamos ter no litoral. Então hoje, o principal agente da mudança contra o Covid, contra o Aedes aegypti, contra a dengue, serão os próprios moradores, os próprios cidadãos. Então, o cidadão se torna fiscalizador, entrando nos canais de denúncia da sua vigilância sanitária, não só de Tramandaí, de Imbé, de Osório, de Cidreira, de outros municípios da região. Né? Quando verificar uma situação, denuncie que os agentes vão ir no local. E na sua casa, faça frequentemente roteiros de rotina, olhando para esse tem um ralinho aqui, vou botar uma telinha. Vou eliminar o lixo, às vezes em acúmulo no pátio, as garrafas, vou virar. Coisas simples, mas que são eficazes para o combate do Aedes. Para finalizar, quantos casos reportados já tivemos aqui? Diz que teve 2 em Imbé. Isso. Como é que estamos? Subiu? Subiu. Assim, em Imbé hoje ele tem 24 casos suspeitos que foram coletados, né, e estão aguardando o análise. Né? Tramandaí, nós temos 4 casos coletados e a gente segue esse trabalho, né, as pessoas estão procurando. O que eu posso dizer é que nos últimos 15 dias o que a gente recebeu, uma enxurrada de, não digo nem reclamações, denúncias, né, de possíveis focos como terrenos baldios, piscinas abandonadas, caixa d'água abandonada, ferro velho. E a gente tem ido, tem notificado, a população tem sido receptiva, que é importante isso. A população tem chegado e diz, não, pode deixar, a gente vai consertar, vamos fazer, sabe? Então, é um auxílio de todos, né? São atitudes individuais que no coletivo tem um grande valor. Vitor Ilha, Defesa Sanitária de Tramandaí, foi quem esteve conosco hoje, neste começo de semana, neste dia depois da Páscoa. Como é que foi o Coelho lá, hein? Coelhinho fez em falta, não apareceu. Não apareceu, é? Zé Coelhinho, até o Vitor mandou recolher os coelhos por alguma coisa. Mas, enfim, muito bem. Foi Vitor Ilha que esteve conosco. Vamos agradecer aos nossos patrocinadores, são eles o WebSul Telecom, sempre ligado em você. Também temos aí a Sindapa, com o melhor da segurança em Tramandaí, Imbé, não pense em outra, pense em Sindapa. Melhor pintura da sua casa? A melhor pintura não é o pintor, a melhor pintura são as boas tintas do Ribeiro Tintas. Aí sim, junto a um bom pintor, fica uma maravilha. Lá na Profimac, em Porto Alegre, a melhor manutenção do seu equipamento de filmagem e também fotográfico. Lá na Tiamari, você deixa o pet, ele volta outro para casa. Volta lindo, volta bonito, volta cheiroso. É maravilhoso. Lá na Profimac. Vamos embora, então. Chega. Nós voltaremos na quarta-feira aqui no Tendência Entrevista. Até lá. Olá, quero deixar aqui uma dica de saúde